Olá, meus amigos do canal Alves Foto Drone. Estou aqui no bairro Funcionários. Vou dar uma passadinha por cima aqui, ó. Estou indo para casa agora, mas vou mostrar para vocês aqui um pouquinho do bairro Funcionários. Não sei se vai ficar imagem bacana, porque eu vou estar programado assim para essa hora, que eu gosto de escurecer um pouquinho. Aqui é a clínica Angelina Ferreira. Lá em cima é o centro da cidade. Tá chovendo um pouquinho aqui. Coloquei até um macacão. Esse aqui é a secretaria da prefeitura. Não sei como que vai ficar a imagem não, mas vou ser rapidinho aqui, chuviscando um pouquinho. Estou saindo aqui do bairro Funcionário. Vou pegar a esquerda aqui, que é a Avenida Sanitária. A direita vai para o bairro Santa Teresa. E a esquerda sai lá na exposição. Viu como é que passa? Passa o sinal, pessoal. Olha, olha só. Olha lá, foi embora. Você tem que tomar muito cuidado aqui, ó. A diferença faz parar aqui ou parar ali. Parou em cima da faixa ainda. A pressa é inimiga da perfeição. E adiantou, hein? Outro táxi. Dá pra gente ver quem que é. Vou subir aqui. Aí. Então, 963. Adiantou nada, hein? Chegando um pouquinho ali à esquerda aqui, pessoal, a igreja São Sebastião. Aqui a gente já está no bairro São Sebastião, né? Padre Venâncio, que fundou essa igreja aí, já faleceu. Essa igreja era o sonho dele. Parece que é a igreja maior aqui de Minas. Essa igreja é muito bonita. Igreja bem grande. Aí, no fundo ali à esquerda aí, ó, é o Colégio Imaculada Conceição, ficou direto aqui. Ali é o Colégio Imaculada Conceição. Deixa eu ficar no bom aí, porque... Isso aqui é a Avenida Irmã Paula. Olha como é que eles cortam pela esquerda. Aqui é a igreja, ó, do Colégio Imaculada. Igreja muito bonita. Chique demais a igreja.
vezes está ficando um pouquinho escuro aqui porque por causa do momento eu ISO aqui. Meu grupo Zelo. Viu? Aqui eles ficam doidos. Fica agora no fundo ali, ó, é maternidade, hospital maternidade, hospital muito bom. Desculpa aí. À direita a gente vai sair no centro ali, ó, o hospital maternidade. No fundo ali outro mercado de Salles. Olha o trânsito como que fica, pessoal, olha só. Choveu um pouquinho só, fica desse jeito aqui, ó. Ninguém sabe por que que faz, se vai pra lá, se vai pra cá. Olha só que doideira. Choveu um pouquinho, fica desse jeito aí, ó. Aqui a Honda, acho que tem um posto ali, ó. Fizeram três pistas aqui no pontilhão, aqui no entrada aqui, que é para facilitar. Mesmo assim, eles já ficam perdidos ainda. Aqui é o Banco do Brasil, pontilhão. Casa Paz, à esquerda aqui, ó. No fundo lá, cimento Barroso, Barroacena. Vou ganhando aqui para mim. Já é o bairro Pontilhão. Pontilhão, olha só. Passou o sinal, ué. Passou. Todo mundo passou o sinal, ué. E aí, pessoal? Aí é muito perigoso aqui, ó. Eles ultrapassam o sinal, é moto, carro. Tomar muito cuidado aqui, ó. A noite então é pior ainda. Na frente ali tem um sinal ali, 50 quilômetros, e tem um radar também. E às vezes o sinal está com um problema e eles passam também direto. Bem complicado. Vai ficar bacana, hein? Capitou hoje vários carros, motos que passou sinal.
pessoal, já vai deixando comentário aí, ó. Vai deixando aquele like aí, vai falando o que vocês estão achando do canal aí, ó. Deixa um comentário aí, deixa aquele super like aí. Esses dias eu fiz um vídeo, um trabalho lá em Desterro do Melo. Quero deixar meu abraço aqui para a cidade de Desterro do Melo. Fui muito bem recebido lá em Desterro do Melo. Fiz umas imagens com drone na festa de Nossa Senhora das Dores. Muito show, hein? Muito bacana, muito bacana. Acho que ficou bem legal. Muita gente que está curtindo. Então eu quero, depois eu vou fazer um vídeo já explicando, porque eu coloquei lá. Eu tenho muita visualização, né? Só que o pessoal não estão assim comentando, que talvez não saiba. Mas é só arrastar, pessoal. Tem um vídeo assim, é só arrastar para cima, que já vai ver a onde deixa o comentário. O comentário também é muito importante, o like, pode esquecer o like. Depois eu vou fazer um vídeo explicando direitinho como que funciona. Fica mais fácil até mesmo estar ajudando aí. E já estou indo, voltando agora ao bairro Santo Antônio. Quem é de fora quiser conhecer os bairros aqui, já fica mais fácil. Legal a direção aqui. Entra na esquerda aqui, será no Santo Figênio. Bem baixo, no outro vídeo eu mostrei como que entra. E aqui é só, por aqui tem a entrada aqui, ó. Deve estar um pouquinho escuro, eu peço desculpa por isso, tá, pessoal? Estão mostrando que é uma padaria que a gente come pão aqui. Talvez a edição não fica muito bacana, porque não sei, na verdade, nem clarear, entendeu? Eu faço edição assim básica mesmo. Eu quero agradecer um amigo lá de Curitiba, que de vez em quando ele me dá umas produções aí, mandou pra mim uma introdução legal aí. Então a gente vai contando aí com as parcerias pra tá melhorando aí. Em cima o bairro Santa Figênia. Não sei se tá dando pra ver aqui, porque tá chuviscando um pouquinho. Muito bonito o bairro, morei lá um bem tempo. No fundo ali, pessoal, é a igreja do Santo Antônio. Igreja Santo Antônio. Com essa imagem aí, pessoal, a gente vai ficando por aqui. Muito obrigado aí você que me acompanhou até aqui. Me acompanhou. Vai deixando o seu comentário aí, deixando o seu like aí, ó. Olha só que lugar bonito. A gente vem aqui para fazer uns voos com drone. A gente vem fazer uns voos com drone aí, ó. Fazer uns testes, a gente faz aqui nessa praça aqui. Essa praça aqui é bem bacana. E depois eu tenho que mandar um salve aí pro pessoal aí que tá sempre me ajudando de uma forma ou de outra. Então, pessoal, não esquece de deixar aquele super like, não. Deixa o like aí, deixa no comentário aí, tá ok? E mais uma vez o meu muito obrigado. E até o próximo vídeo. Fique com Deus, beijo no coração e fui. Abraço.